Jack, corre! Vai, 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 troca! Boa, garoto! Cara, eu tô tentando explodir aquilo ali até agora, velho. Eu não sei se na vida real, né, é muito difícil explodir um... Opa! Olha aí onde você se engana, rapaz. Não sei se na vida real é difícil explodir um negócio desse. Assim. Você tá bem? O que você chama de tudo bem? Ué, cara, acabo de salvar sua vida e você... Acabo de salvar você... Tem mais um monte de merda esquisita que você precisa me explicar. Isso sim. Nossa, velho. Isso é perfeito. Isso é perfeito, velho. Nossa, não tem como explicar umas vezes, não. Demais. Vamos lá. Fala aí, meu filho. Precisamos correr. Tá dormindo? Cadê aí, o meu carro? Eu não gostei da cor. Vamos arranjar um o novo. O quê? Não, Jack. Preciso de... Não. Deixa pra depois. Que isso, cara? Não. Minha maleta tava naquele carro. Eu te levo pra comprar outra. É só uma maleta, pô. Uma maleta com uma coisa da qual preciso pra conseguir impedir a ruptura. E você nem pensou em dizer isso pra mim antes. Eu tava meio ocupado sendo raptado. Bom, ainda dá tempo de te largar aqui. Como é que você continua vivo? Essa é uma das merdas esquisitas que você precisa explicar. Opa! Ai! Nossa, velho, isso aqui tá muito frenético, cara. Cadê? Nossa! Eu tô aqui! Ai, não tô mais. Caraca, velho. É assim, mano, tem que deitar o cara, não tem que ter piedade, não. Esses caras são todos filha da puta. Não sobrou ninguém? Sim, acho que sim. Peraí. Opa, olha o que temos aqui. Uma escopeta semi-automática. Cara, não me lembro a última vez que eu joguei um jogo que tinha poderes. Precisamos pegar minha maleta. Depois procuramos a Betty Wilder. Por quê? Quem é ela? Ela sabe sobre a ruptura. Eu confio nela. Bom saber que você confiou em alguém. É. Não é tão simples assim, Jack. Eu escondi alguns segredos para proteger você. Proteger? Dá uma olhada à sua volta, Will. Olha só quanta proteção. A culpa não é minha. A Beth me avisou que isso ia acontecer. Fiz tudo o que podia pra evitar. Mas você nunca me contou sobre nada disso. Eu não podia simplesmente... Há quanto tempo você sabe disso? Olha a treta de irmãos. Não temos tempo pra isso agora, Jack. Precisamos pegar aquela maleta. Nossa, velho, a gente tem que dar um fora daqui, né? Se os caras falam que ia explodir esse lugar. Antes que mais gente apareça.
Jack! Ué? Não, é o amigo dele. Não parece ser ele. Temos que ir. Espera. O cara tá mais velho. Né? Sinto muito, Jack. O que há com você? O que está fazendo? Só o que preciso fazer. Pensa direito. Você não sabe o que está em jogo. Sei exatamente o que está em jogo. É por isso que eu estou aqui. Vou te dar uma chance de mudar de ideia. Essa história já foi definida. É impossível mudá-la. O passado, o futuro. Já vi tudo. Vivi tudo. Durante 17 anos. 17 anos. Nossa, então o cara voltou no tempo. O primeiro experimento. Várias vezes. Venha comigo para darmos um jeito nisso. Ou continue com sua crença e pague por isso. Olha só, construí um aparelho. Posso impedir isso? Eu consigo? Não consegue. Isso é loucura. Não custa nada tentar. Custa sim. Por isso não posso arriscar tê-lo como inimigo, eu. As coisas não precisam acabar assim. Não dá pra deixar isso acontecer. Nunca vou parar de tentar. Levei anos pra aceitar o que tem que ser feito. Mas não temos anos. Peraí, peraí. Nossa, cara. Ativem. Eu não queria isso. Você não vai alugar algo. Nossa, ele meio que contou isso, né? Acho que ele contou isso pra gente. Bom, pessoal, então eu acho que eu vou encerrando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o fim do primeiro ato. Uma das coisas que eu percebi é que quando ele tava contando a história pra na entrevista lá pra mulher, ele mencionou isso. Não sei se vocês perceberam, ele mencionou isso aí. Ele falando do que quando o cara deu a coronhada nele. Bom, mas vamos ver, vamos se aprofundar mais na história ao decorrer dos próximos vídeos. Eu acho que eu vou demorar cerca de 2 dias, eu vou ficar um dia sem postar, e no outro dia eu já posto o terceiro vídeo de Quantum Break. Espero que vocês tenham gostado, pessoal. Se inscreva no canal para mais vídeos, siga a gente na Azul, eu criei uma conta lá, a gente está fazendo lives diárias lá. E se vocês quiserem deixar comentários para novos vídeos, novas séries, lembrando que eu ainda não tenho o PlayStation 4, vou adquirir o PlayStation 4 logo logo, daqui a um tempo eu vou adquirir o PlayStation 4. Na verdade eu tenho umas metas, né? Quando o canal chegar numa determinada meta, eu vou estar comprando o PlayStation 4, que eu quero trazer No Man's Sky futuramente, eu quero trazer Uncharted 4, aquele Horizon, e no caso do Xbox One eu tô bem ansioso para conhecer Crackdown. Então foi isso, pessoal. Realmente espero que vocês tenham gostado. Não se esqueça também de como é que fala? Não se esqueça de ver os produtos da Xbox Brasil Digital. Vocês vão curtir, eu garanto. Eu não estaria trazendo uma parceria para o canal que não fosse boa. Não só para mim, quanto para vocês também. Beleza, pessoal? Então, isso é tudo. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Quer dizer, eu acho que vai ter mais vídeos hoje, com certeza. Mas eu tô também muito ansioso com essa série de Quantum Break. Então deixe seu feedback, deixe seu like, compartilhe aí, que é nóis. Beleza, pessoal? Então é isso, até o próximo vídeo e tchau!